Um grande aparato de policiais do Batalhão de Operações Especiais foi mobilizado. Ao todo, 14 mandados de busca e apreensão e 9 de prisão preventiva foram cumpridos. A operação, batizada de Chave Mestra, foi deflagrada nesta terça-feira pelo Grupo de Atuação Especial de Combate ao Crime Organizado, o GAECO, do Ministério Público do Acre, em parceria com a Polícia Militar. A ação policial ocorreu simultaneamente aqui na capital, em Plácido de Castro, Sena Madureira e no estado da Paraíba. Estamos no cumprimento de mais uma missão, os mandatos de prisão em apoio ao GAECO, operação chamada Chave Mestra, decorrente da apreensão de um celular de operações anteriores, cuja investigação pode chegar a outros membros da organização criminosa. Entre os 9 presos está o líder de uma organização criminosa que atuava aqui no estado. O mandado de prisão foi cumprido no estado da Paraíba. Esse que foi preso no estado da Paraíba é uma das lideranças também da facção criminosa. Significa dizer que é mais um grande nome do grupo criminoso que é tirado de circulação e colocado aí às barras das grades.